Previsão do tempo. Região Centro-Oeste. A previsão do tempo para Campo Grande, Mato Grosso do Sul, indica céu com poucas nuvens e as temperaturas variando entre 14 e 18 graus. A umidade relativa do ar na capital oscilará de 50 a 15% nas horas mais quentes do dia. A cidade de São Pedro da Cipa, no Mato Grosso, comemora aniversário nesta quinta-feira com céu com poucas nuvens. As temperaturas vão estar variando entre 18 e 33 graus. A umidade relativa do ar oscila entre 70 e 20%. Região Norte. Boa Vista e Roraima têm previsão de céu com muitas nuvens e pancadas de chuva e trovoadas isoladas. A temperatura mínima deve ficar em 23 graus e a máxima pode atingir 32 graus. A umidade relativa do ar fica entre 95% e 55%. Região Nordeste, Fortaleza, capital do Ceará, tem previsão de céu com muitas nuvens. A temperatura mínima deve ficar em 23 graus e a máxima pode atingir 32 graus. A umidade relativa do ar fica entre 95% e 50%. A cidade de Juazeiro do Norte, no Ceará, comemora aniversário nesta quinta-feira com poucas nuvens. A temperatura mínima deve ficar em 18 graus e a máxima 29 graus. A umidade relativa do ar varia de 80% a 40%. Região Sudeste. A cidade do Rio de Janeiro terá uma quinta-feira de céu com muitas nuvens. As temperaturas variam entre 13 e 23 graus. A umidade relativa do ar fica entre 90% e 35%. A cidade de Urucânia, em Minas Gerais, comemora aniversário nesta quinta-feira com céu com poucas nuvens. As temperaturas variam entre 13 e 25 graus e a umidade relativa do ar oscila entre 70 e 30%. Região Sul, Florianópolis, em Santa Catarina, terá céu com muitas nuvens. Temperatura mínima será de 11 graus e a máxima ficará em 20 graus. A umidade relativa do ar apresenta variação entre 85 e 60%. A cidade de Irianópolis, em Santa Catarina, comemora aniversário nesta quinta-feira com céu com poucas nuvens e geada. As temperaturas variam entre 6 e 21 graus, a umidade relativa do ar entre 60 e 20%. Com informações do IMET, Instituto Nacional de Meteorologia, da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Gilson Santa Fé. Previsão do tempo na Rede Nacional de Rádio.